É isso aí, meu povão. Nilson Maia, o seu canal em Portugal. Então viemos lá da feira, né? Mostrei para vocês hoje que vai ter festa em Alcobaça, stand de exposição, shows. Depois a gente foi no mercado municipal. Agora depois a gente foi no continente fazer as comprinhas das guloseimas de final de semana. Isso aqui é só pro final de semana, ok? Semana que vem já é a compra do mês. Então vou mostrar para vocês aqui o que a gente comprou agora há pouco lá no continente e o valor, tá bom? Olha aí. Frango inteiro, ele custa 2,49 o quilo, legal, né? Esse foi quase 1,5 kg, 3,73. A gente gosta de comprar esse inteiro porque tem várias partes gostosas que a gente gosta de comer, né? E pode partir no meio e assar também, que é legal. Essa gelatina é muito legal, 1 euro, pack com 4. Já falei, já mostrei para vocês o que representa Portugal para mim, o um pastel de nata, delicioso, quentinho, acabou de sair. 2,10, um pack com 6 pastéis de nata. Esse pãozão aqui que é delicioso. Ele tem pouco fermento, olha que delícia. Sensacional, hein, meu povão? Delicioso. A gente gosta aqui dessas, se chama lagartos aqui, olha aí. Um biscoitinho, tipo biscoito de laranja para tomar café da manhã. Delicioso. Esse aqui é 2,30, o pão foi um e pouco. Um lambruscozinho, é claro, não pode faltar, né? Olha aí. Esse é o Dolce Rosso, um frisante italiano. É, meu povo, o Nilson Maia também. Não é só trabalhar não, hein? É sabadão, curtir um pouco a vida, descansar e aproveitar as delícias de Portugal. 2 euritos essa bebida italiana, meu povo. 1,99, olha aí. Lambrusco italiano. Leitezinho, tá quase 1 eurito, mas tem de 45 centos, 50. A gente sempre procura comprar o melhor, né? Tá aqui a entremeada do porco, ó. Que é deliciosa, 4,34 quilo, deu 4,69. Legal, né? Pode fazer na panela, frito, assado, a gente gosta assado, né? E é legal, 4,69. Esse pão aqui, põe lá, esse pão aqui foi da feira, eu vou mostrar para vocês já já o que a gente comprou lá no mercado municipal de Alcobaça. Ainda comprei mais 3 cervejitas, olha aí, Boêmia original, sensacional, né? Sagres, 1 eurito suco. Olha só, 5 litros de lixívia, né? 1,99. Ou água sanitária perfumada, 1,99. A primeira dama tá falando aqui. Ainda vem esse lava-tudo perfumado também, um e pouquinho, né? Compramos um peixe para assar já já, chama cachucho. Legal, né? Cachucho. Esse cachucho vai para a grelha já já. Olha aí, hoje vai ser um peixinho. E legal, né? Então, olha só, 2, 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 itens, né? São guloseimas deliciosas, né? Carne, frango, pastel de nata, lambrusco italiano. Quanto deu? É isso aí, meu povo. Apenas, para mim, é apenas porque é sensacional. O poder de compra aqui em Portugal ainda é muito bom, olha aí. 31 euritos. Olha só, 3103, tá vendo? No continente hoje não teve desconto, não. Mas é isso aí, tá bom? Rapidão, é o nosso dia a dia. Meu nome é Nilson Maia, trabalho na construção civil. Eu e minha família, a gente mora aqui em Alcobaça, nessa casa sensacional. Eu e minha esposa e essa criança aqui, olha aqui, Lupita, que não sai de cima. Ei, Lupita, esse é danado, hein? É Lupita, fala, oi pessoal, eu sou Lupita. Se inscreve no canal do papai, deixa o like e comenta lá. Nilson Maia em Portugal, tamo junto. Tá bom? Lupita. É isso aí, meu povão. Comprinhas rapidinhas lá no continente, 31 euros, sensacional. Poder de compra sim, tá bom? Algumas coisas é diferente aqui em Portugal, mas o que eu gosto aqui é tem trabalho, tá bom? Eu trabalho na construção civil, tem muito trabalho. O poder de compra é bom, tá bom? Para mim o salário não é ruim. No meu caso, eu mostro a minha realidade. Cada um tem a sua realidade, tá bom? Para mim tá bom. E vou mostrar para vocês também aqui o que a gente comprou lá, as guloseimas lá no mercado municipal, na feira de sábado. Olha que legal. É a uva. Essa uva é 2 e pouquinho quilo, sensacional, né, meu povo? Olha aí. 2 e pouco quilo, eu acho sensacional, olha só. Aqui. Olha o tamanho desse cacho, meu povão, que da hora. É isso aí. 2 e pouco. Compramos essa broa de milho, tá cheirosa, deliciosa, meu povo.
Broa de milho de fubá mesmo, deliciosa, caseira, lá do Mercado Municipal. As peras, 1 euro o quilo. Agora é época da pera, então tem pera para todo lado. Pêssego também, 2 euros o quilo. Sensacional, suculento, delicioso. Alface, cebola roxa, que a gente gosta de cebola roxa para fazer a comida, né? Muito legal. Essa azeitona aqui, ela é natural, não tem conservante, é só água e sal. Uma delícia. Essa aqui é um pouquinho mais amarga, eu gosto, é mais forte, é delicioso. Esse saco aqui, com quase 300 gramas por aí, 300 gramas, 1,60. Azeitona natural, caseira, da hora. Limões, baratinho. Eu comprei, mostrei lá pra vocês, né? Ameixa branca, eles chamam de branca, ela é um pouco amarela, olha que legal. Vamos experimentar, né? Mas é super doce também. A vagemzinha eles chamam de feijão verde, já cortadinha. E comprei, que eu queria comprar hoje lá na feira, abóbora, que também é muito gostoso, nutritivo, e a gente usa para fazer doce. E comprei o um delicioso presunto de Parma. Comprei um pedacinho, meu povo. Olha aí que sensacional. É, presunto de Parma. Presunto cru, presunto italiano. No Brasil tem vários nomes. Sensacional, né? Para tomar com vinho, cerveja geladona. E teve também um queijo de cabra, ele já mais curado. Também delicioso, eu experimentei lá, olha aí. Sensacional, hein, meu povo? Olha, show de bola, hein? Lá no Mercado Municipal de Alcobaça. Ok, pessoal? Poder de compra muito bom para quem trabalha aqui em Portugal. Muita gente tem família grande, muitos trabalham. Então, o poder de compra é bom, tá bom? A economia é bem controlada, a moeda vale muito, né? E tamo junto, vamos assar esse peixe agora. Ah, vou mostrar para vocês também o que nós compramos ali na Vorten, né? Aqui eles chamam de grelhador. E a gente chama de churrasqueira elétrica, meu povão no Brasil, olha aí. Parrilha de mesa. Legal, né? Sensacional. Ela é espetacular, assa super rápido, sem fumaça. Você faz tudo gostoso aqui, rapidão, meu povão. A gente comprou lá na Vorten agora, na Vorten do continente de Alcobaça. Legal, né? E o precinho, sabe quanto? 23 euritos apenas, meu povo. Sensacional, né? Depois eu vou mostrar ela funcionando num vídeo aí já já, assando as delícias ali, o peixe. E vou mostrar pra você. É bem legal, né? Você faz o rango rápido, os assados, pode pôr frango assado, linguiça, camarão. Olha aí. É aqui também que eu vou experimentar pela primeira vez uma lagosta. Vou mostrar o vídeo pra vocês, tá bom? Quando eu fizer uma lagosta com creme, com. Uma lagosta com. Ah, agora perdeu até o nome. É uma lagosta que eu vi assada com. Ah, ervas finas. Ah, lembrei. Isso foi um monte de cremezinho, ervas finas em cima da lagosta. E eu quero fazer assada e experimentar, que eu nunca comi. Nós nunca comemos lagosta, né? Vai ser legal, hein? Poder de compra legal. Estamos juntos, meu povo. Essa é a minha casa em Alcobaça. Sensacional. Eu e a minha esposa e a nossa cachorra Lupita. Olha aí que legal, o solzão lá fora. Muito legal. Paisagem linda lá no fundo. E tamo junto, meu povo. Olha aí, ó. É danada. Tá sempre por perto, Lupita. É danada. Tamo junto, meu povo. Se inscreve lá no meu canal, ativa o sininho, faça perguntas que eu respondo vocês lá. Tamo junto, obrigado. Sabadão, vamos curtir agora. Valeu, meu povo.